capital. Como está o Plano Nacional de Bioinsumos lançado no fim de maio pelo Ministério da Agricultura? Vamos saber como o produtor rural e cooperativas podem aumentar o uso e reduzir custos com sistemas de produção mais sustentáveis. O repórter Renato Rosa conversou com um representante do Ministério da Agricultura. O programa foi criado para estimular a produção de bioinsumos no país e aumentar o uso desses produtos pelos produtores rurais. A gente vai saber detalhes com o diretor de inovação do Ministério da Agricultura, Kleber Soares. Kleber, foram criadas linhas de crédito para estimular essa área? Exatamente. Foram criadas duas linhas de crédito de fomento para estímulo tanto da produção, quanto a aquisição, quanto a montagem de biofábrica de bioinsumos. Uma linha denominada Inovagro, ela atende ao produtor rural independente, onde ele pode tanto comprar, ou seja, adquirir bioinsumos no mercado para sua propriedade, como também montagem de biofábricas. A segunda linha, denominada Prodecop, é a linha voltada para cooperativas e para produtores rurais que estão associados a cooperativas. Nessa linha, o produtor rural pode tanto adquirir bioinsumos, como também, de forma cooperativa, montar sua biofábrica. O Kleber, como que está a produção de bioinsumos no Brasil e o uso desses produtos aí? O Brasil é um grande produtor de bioinsumos e nós somos um dos cinco países que mais usa bioinsumos no mundo. Nós somos pioneiros e um grande utilizador de bioinsumos para leguminosas, principalmente para a soja. Para se ter uma ideia, hoje no Brasil nós plantamos algo em torno de 40 milhões de hectares de leguminosas, principalmente soja, utilizando bioinsumos. E isso nos dá uma economia pelo não uso de fertilizantes nitrogenados da ordem de 13 bilhões de dólares anuais, mas também nós utilizamos bioinsumos em menor proporção, em menor quantidade para o segmento de agrotóxicos, defensivos agrícolas, tanto para controle de pragas quanto para controle de doenças. Utilizamos também bioinsumos como fertilizantes, denominados de biofertilizantes, e utilizamos também para a produção pecuária, tanto para uso na nutrição animal quanto para uso para controle de parasitos, e controle de doenças animais, mas em proporções bem menores do que como inoculantes. O Plano Nacional de Bioinsumos, ou Programa Nacional de Bioinsumos, ele vem com duas grandes vertentes. A primeira é exatamente estimular a aquisição e adoção de bioinsumos pelo produtor rural, e a segunda é o desenvolvimento ou a produção de bioinsumos, seja tanto pelas grandes indústrias, como pelas médias indústrias, como também pelas pequenas indústrias e startups que estão entrando no setor. Como progressivamente também orientar o produtor à sua aplicação e o desenvolvimento do insumo dentro da sua propriedade. No mercado mundial, e como que é a tendência disso e a importância do bioinsumo aí na marca da produção de determinado produto, agropecuário? Nós estimamos que hoje o mercado mundial é um mercado da ordem de 20 bilhões de dólares o segmento de bioinsumos. No Brasil, é uma estimativa que esse mercado é da ordem de 250 milhões de reais. Há uma expectativa, há uma taxa de crescimento média nos últimos 3 anos de quase 14% ao ano, e o Brasil tem acompanhado essa taxa de crescimento. Com isso, a grande expectativa do Ministério da Agricultura, da nossa ministra Tereza Cristina, é exatamente ampliar a oferta de bioinsumos, desenvolver uma cadeia de produção agropecuária cada vez mais sustentáveis e cada vez menos dependente de importação de insumos agrícolas.